Olá, sejam bem-vindos ao canal Marina Cacau e Famosos. Big Brother, ontem, com Cristina Ferreira, Bruna Gomes, Mafalda Oliveira, Flávio Furtado, nos bastidores. Vejam! Pela primeira vez, não vamos assistir ao frente-a-frente entre casa e anexo. Fábio foi o concorrente expulso. Concordam com a expulsão? Comentem, por favor. Se gostaram do conteúdo, deixem um like, sigam o canal, comentem, partilhem, ativem o sininho para receber todas as novidades e sejam muito felizes. Muito obrigada por assistir. Até já!